255 metros do circuito de Catalunha. Ao meu lado está o piloto Flávio Figueiredo, Nonô Figueiredo, que acompanha com a gente mais uma vez. Enquanto os pilotos partem em volta de apresentação, este momento histórico. Boa tarde, Nonô. Boa tarde, Luke. Bom dia aos amigos do Brasil. Realmente um dia histórico para a categoria, né? Um lindo dia aqui no circuito de Catalunha. Tenho certeza que todos aí vão poder assistir uma excelente corrida, tanto na categoria Cup, com grid invertido, o Rosec dominou ontem largando na oitava posição, quanto na categoria Challenge, o pessoal, todo mundo querendo pegar o Ipfi Raiolo, que vem dominou os treinos e todas as corridas até agora. São fatores que vão compondo um cenário de grande expectativa aqui em Barcelona, quando já temos 1h23 da tarde, 8h23, pelo horário de Brasília. O público brasileiro conectado, acompanhando pelo portal Terra e também pelo site do Porsche GT3 Brasil, as emoções dessa prova conjunta. Nós vamos confirmando para você o mapa da pista. Nós vamos confirmando para você o mapa da pista. Coloca na tela para gente o traçado de 4.655 metros do circuito de Catalunha aqui em Barcelona. Olha só, os pilotos das duas categorias que vão compondo o grid. Aí está, são 16 curvas, 9 para a direita, 7 para a esquerda. Extensão de 4.665 metros dessa pista inaugurada no ano de 1991. Os pilotos já assumindo um ritmo um pouco mais lento. Nós vamos confirmando para você o grid de largada da etapa, que tem na pole position o Gui Afonso, piloto do carro número 4, estreante na categoria Cup. Vai cumprindo a primeira temporada dele na categoria Cup. Temos o grid para pôr no ar? Tá aí, Gui Afonso. Esse é o grid da categoria Challenge. Então vamos lá na categoria Challenge e depois voltamos para o primeiro pelotão, já que as duas categorias compõem, repito, o mesmo grid. O Ipfi Raiolo venceu ontem, larga da pole position hoje. Ao lado dele, na primeira fila do grid da Challenge, temos o Edu Rocha Azevedo, a segunda fila com o Alan Turris e o Johnny Freire. Na terceira fila, o Marcelo Stallone e o Carlinhos Ambrosio. Na quarta fila, o Christian Pons e o Daniel Schneider. Na quinta fila, Vitor Scheid e Renato Benedetto. A sexta fila com o Marcelo Santana e o Caê Coelho. A sétima fila com Luiz Arruda e Sérgio Laganá. Na oitava fila, Rodolfo Mento abandonou ontem. Não abandonou, mas teve problemas, acabou perdendo uma volta. E ao lado dele, o Carlos Silveira. E por fim, o Otávio Mesquita. Esse sim abandonou a corrida logo no começo. Os pilotos vêm abrindo a segunda volta de apresentação pela extensa reta dos boxes do circuito de Catalunha. Aí temos para você, portanto, o grid da categoria Cup. Os pilotos da Cup vêm comandando a fila. Gui Afonso é o pole position, porque terminou a corrida de ontem em oitavo. Existe aquela inversão absoluta das 8 primeiras posições entre uma corrida e o grid da próxima. Maurício Billy forma com ele a segunda fila do grid. Na segunda fila temos o Tom Valle e o Daniel Paludo. Na terceira fila vão largando, vira a página pra gente aí, o Fábio Viscardi e o Ricardo Batista. Na quarta fila temos Marcelo Franco e Ricardo Rossetti, vencedor da corrida de ontem. Silvio de Barros é o nono colocado, o Guilherme Figueiredo é o décimo, o Adalberto Batista é o décimo primeiro. Teríamos também o Beto Posses, mas repito, o Beto Posses não participa da etapa de hoje, a etapa mix, a etapa que tem na pista os pilotos das duas categorias. Você já vai tomando contato também com as características do circuito de Barcelona. Veja aí, os pilotos vão cumprindo a terceira curva da pista, depois da extensa reta. Eles têm um trecho bastante sinuoso, vamos encarar dali para frente uma pequena reta e uma curva parabólica à direita. Veja aí que eles vão tomando agora, o Fábio Viscardi, o Ricardo Batista. E você interage, claro, com a gente durante toda a temporada pelo Facebook. Curta o facebook.com/PorscheGT3Cup. Fique por dentro de tudo, absolutamente tudo. Fotos, vídeos, curiosidades, notícias, bastidores e tudo que faz parte deste fantástico mundo do Porsche GT3 Brasil, que você também pode acompanhar no nosso site, o PorscheGT3Cup.com.br. Você também nos acompanha via Twitter, twitter.com/PorscheGT3Cup.
como os pilotos já vão pelo trecho do miolo da pista. Já vão se preparando para ganhar a curva número 6. Veja aí, essa é uma curva velocíssima. É um ponto onde os pilotos costumam armar ultrapassagens, já que logo na sequência há uma tomada de curva ali com uma frenagem um tanto forte. Você vai vendo aí o Ipe Ferraiolo, Edu Rocha Azevedo, os pilotos do primeiro pelotão da Challenge. Tá aí na tela também a confirmação para você do nosso Twitter, @PorscheGT3Cup. Você pode, inclusive, participar da nossa transmissão, das transmissões ao longo de toda a temporada aqui pelo Portal Terra. Você interage diretamente com o Nono Figueiredo, comigo, com toda a família Porsche GT3 Cup. Daqui a pouquinho os pilotos já vão formar as duas filas indianas paralelas e assim virão para a largada, para a primeira volta de corrida. Ontem cada corrida teve 14 voltas. Quer saber quem ganhou ontem? Daqui a pouquinho você vai saber. O VT na íntegra aqui no Portal Terra da prova da categoria Cup. Logo em seguida, da prova da categoria Challenge, logo depois desta prova conjunta que vamos acompanhando ao vivo direto de Barcelona, na segunda etapa do Porsche GT3 Brasil 2013. Esse é o carro do Silvio de Barros, você viu ali o Mach 5, número 5. E os pilotos já assumindo a formação de grid. Olha aí as duas filas indianas paralelas, o carro número 4 do Gui Afonso, 34 do Maurizio Billy. Tom Valle, número 99, vice-líder do campeonato. O Tom Valle é o líder da categoria Master, da classe Master, e você observa que há um hiato, que há um intervalo entre os grids da Cup e da Challenge. Assim eles virão para a largada. A Cup vai largar no apagar das luzes vermelhas. A Challenge vai largar pela bandeira verde. Há um espaço para que haja essa separação física na pista. Aí já vão apontando na reta os pilotos da categoria Cup. Do lado esquerdo do seu vídeo, Gui Afonso com o carro azul e laranja. Do lado direito, Maurizio Billy com o carro amarelo. Vai apagar a luz vermelha e vai estar valendo a quarta etapa, segunda prova da segunda etapa. Eles largam. Para a Challenge ainda não está valendo a largada, não. Vai ser pela bandeira verde. Lá na Cup, Tom Valle vai atacando a liderança do Gui Afonso. Já toma a segunda posição do Maurizio Billy. Por enquanto, a Challenge ainda não largou. Eles vão passando agora aqui à nossa frente, enquanto você acompanha o trabalho de Gui Afonso para se manter na primeira posição. Tom Valle já é o segundo colocado. O Fábio Viscardi já vai mergulhando por ali, já vai ganhando posições também. É o quarto colocado. À frente dele tem o Maurizio Billy. Daniel Paludo, aí você vê Ricardo Rosetti, o Marcelo Franco na categoria Cup. Uma largada tranquila. Todos os pilotos passando ilesos pelos primeiros momentos de corrida na Challenge. Olha aí na Challenge o que já vai acontecendo. Christian Pons, Renato Benedetto. O Renato já visivelmente sem condições de continuar na corrida. Vamos rever? Olha aí, ali o carro do Benedetto, o Christian Pons já lá na frente, rodou à frente do Carlos Ambrosio, ficou atravessado na pista, todo mundo desviou e o Renato Benedetto tentava também desviar do carro do Christian, acabou sendo atingido. Christian tentando voltar, o Renato, olha aí, já fora da disputa. É uma pena, Luke, o que aconteceu com o Renato que teve, vem mostrando uma evolução grande, aí o Adalberto Batista também acabou indo para a Brita da categoria Cup. Vamos ver se a direção de prova coloca o safety car ou simplesmente bandeira amarela no local. Por enquanto, bandeira amarela no local. Olha o Fábio Viscardi como já vem com ação para cima do Maurizio Billy. Já vem tentando a terceira posição. Tom Valle com o carro azul, número 99, é o segundo colocado. Gui Afonso manteve a liderança, vai tratando de abrir vantagem. Olha como o Fábio Viscardi fecha a porta para o Marcelo Franco. Marcelo Franco que foi segundo colocado na corrida de ontem. Bem animado o Marcelo Franco, um dos pilotos que mais se adaptaram à pista de Barcelona, um dos pilotos de desempenho mais destacado durante toda a programação de treinos no nosso fim de semana espanhol. A primeira volta já vai ser completada, já vai apontando na reta o Gui Afonso. É a quarta corrida dele na categoria Cup, Gui Afonso, que até o ano passado disputou a Challenge. Passa o Gui Afonso, passa o Tom Valle, Maurizio Billy o terceiro, traz junto dele o Fábio Viscardi e o Marcelo Franco. Na sexta posição já vem o Ricardo Rossetti. Largou em oitavo, já vem tendo a sexta posição e o Marcelo Franco mostrando a frente do carro ali para os retrovisores do Fábio Viscardi. Recolheu, esse é Ricardo Rossetti. O outro carro número 88 é o líder do campeonato na categoria Cup. Na categoria Challenge, a liderança, o Edu Rocha Azevedo, à frente do Ipe Ferraiolo. Veja aí o Edu Rocha Azevedo à frente do Ipe Ferraiolo. O terceiro é o Alan Torres, Daniel Schneider já vem ali pela quarta posição. Você viu o Daniel ganhando a posição do Johnny Freire? Eduardo Rocha Azevedo é o piloto do automobilismo brasileiro que venceu corridas em mais países. Ele já ganhou corrida do Porsche GT3 Challenge no Brasil, já ganhou corrida em Portugal e já ganhou corrida na Argentina.
pode ampliar esse recorde dele se vencer a etapa de hoje aqui na Espanha. Olha o Adalberto Batista que vai tentando voltar à pista. O Adalberto, piloto da categoria Cup. Mas para o Edu Rocha Azevedo estabelecer esse novo recorde, ele vai ter de segurar ninguém menos que o Ipe Ferraiolo, que até agora comandou o fim de semana aqui no circuito de Catalunha. A gente está vendo o Gui liderando, é importante esse momento da prova para o Guilherme, para o Gui Afonso, desculpa, porque o José, que dominou a primeira etapa, está um pouco atrás, largando em oitavo, ele ainda não conseguiu recuperar algumas posições no início da prova, então esse início para o Gui é extremamente importante para as pretensões dele de ganhar a corrida. Olha o Ipe que já vem para cima do Edu para tentar a liderança. A curva favorece o Edu Rocha Azevedo. Uma curva bem fechada. É uma curva ali de segunda marcha. O Edu vai fazendo bem o trabalho de defesa. Eles têm um trecho sinuoso agora, daqui a pouco uma chicane que desafia bastante a habilidade dos pilotos e na fase final da corrida pode desafiar também o desgaste do equipamento. Edu Rocha Azevedo, Ipe Ferraiolo e Alan Torres, os três primeiros colocados da categoria Challenge. Na classificação geral da prova, eles estão em 11º, 12º e 13º lugar. Os líderes da Cup já completando aqui a volta número 2. Gui Afonso é o líder com 0,4 segundos de vantagem sobre Tom Valle. Olha aí, olha como o Ipe Ferraiolo ganha a reta dos boxes colado na traseira do carro do Eduardo Rocha Azevedo. O Alan Torres acompanha de muito perto. Depois do Alan Torres, passando ali o Johnny Freire na quarta posição com o carro número 11. O quinto é o Carlos Ambrosio e o sexto é o Rodolfo Mento. Já vem fazendo uma corrida eficiente de recuperação o Rodolfo Mento, ele que abandonou ontem, largou aqui da última fila. Eu digo aqui porque as últimas filas do grid estavam posicionadas exatamente em frente à cabine onde estamos. Flávio Nonô Figueiredo, Luiz Alberto Pandini na comunicação do Porsche GT3 Cup e eu. Tom Valle já vai assumindo a liderança. Veja aí o Tom Valle à frente do Gui Afonso. Tom Valle, que é vice-líder do campeonato, assumindo a liderança do Porsche GT3 Cup na pista de Barcelona. Tom Valle também já ganhou corrida no Brasil e em Portugal. Pode chegar a 3 países no currículo de Porsche GT3 Cup. Categoria que a partir desse ano tem o selo oficial de série internacional da FIA. Veja aí o momento em que o Tom Valle acabou levando a primeira posição. Marcelo Franco vinha para cima do Fábio Viscardi também. Momento de dupla ultrapassagem. Marcelo Franco para tomar a quarta posição do líder do campeonato, que é o Fábio Viscardi. Aquela imagem ali traduziu o mundo dos sonhos do Tom Valle. Ele vindo para primeiro e o líder do campeonato, o Fábio Viscardi, vindo para a quinta posição. Ricardo Rossetti tem 2 vitórias no campeonato. Tivemos 3 corridas até agora e não é o líder do campeonato. Para você ver a que nível chega o equilíbrio do Porsche GT3 Cup Brasil. Agora o Tom Valle vai apontando na reta para completar a volta número 3. Tom Valle passando aqui à nossa frente, também o Gui Afonso. Quem é que vem para ser o terceiro? Tá ali o Maurizio Billy em terceiro, Fábio Viscardi é o quarto. Na verdade, o Marcelo Franco já passou o Maurizio Billy. Troquei os carros amarelos, né? Eles inverteram, tiveram uma inversão absoluta de posição, verdade. Está corretíssimo o Flávio Nuno Figueiredo. Veja aí, Marcelo Franco é o terceiro, o Viscardi é o quarto. E o Maurizio Billy cai de terceiro para quinto. Como o carro do Billy e o carro do Marcelo Franco são parecidos, acabou me levando a essa confusão. E o Billy, olha só, já recebendo pressão total do Ricardo Rossetti, que largou em oitavo, que vem na sexta posição, fazendo uma corrida conservadora até essa quarta volta. Tom Valle tem a volta mais rápida da corrida, em 1:57, 641 milésimos. E você vai acompanhando na parte de baixo do seu vídeo a classificação parcial da corrida, tanto na categoria Cup quanto na categoria Challenge, em grupos de 3 em 3, para que você possa visualizar com calma, com tranquilidade, as informações que temos a respeito do resultado parcial da prova. Você acompanhando aí o carro do Ipe Ferraiolo. É o primeiro colocado já na categoria Challenge. Veja como ele passou e abriu. Ganhou a liderança do Edu Rocha Azevedo e já abriu uma vantagem de 3 segundos e 2 décimos em relação ao Edu Rocha Azevedo, que agora é segundo colocado e não tem vantagem nenhuma sobre o Alan Torres. Veja aí, Edu Rocha Azevedo, Alan Torres, Johnny Freire e o Rodolfo Mento, que já vem na quinta posição, que já tomou posição do Carlos Ambrosio também. A gente acabou não conseguindo ver a ultrapassagem do Ipe, mas anteriormente dava para ver que a performance dele era superior à do Eduardo Rocha Azevedo e está claro agora, né, ultrapassou, fez bem, teve paciência para estudar onde ele conseguiria uma ultrapassagem segura, o fez e está aí, já abriu uma vantagem relativamente grande e a disputa agora está por essa segunda posição entre o Eduardo, o Alan
o Johnny Freire e o Rodolfo Almeida. Vai ser uma bela disputa. Não tenha dúvida nenhuma. Você acompanha também na parte de cima do seu vídeo a contagem regressiva que vai nos conduzir aos 25 minutos de prova. Vai ser um marco para que tenhamos a abertura da última volta de corrida. Na categoria Cup, com 4 voltas completadas, Tom Valle é o primeiro, Gui Afonso é o segundo, já vem a 2 segundos e 3 décimos. O Marcelo Franco é o terceiro colocado, vem a 8 décimos do Gui Afonso. Veja aí como vão apontando também os primeiros colocados da categoria Challenge. Quarto colocado na Cup é o Fábio Viscardi. O quinto já é o Ricardo Rossetti. Já fez a ultrapassagem sobre Maurizio Billy. Billy cai para sexto com Silvio de Barros em sétimo, com Ricardo Batista em oitavo, atual campeão Ricardo Batista. Os dois ganharam a posição do Daniel Paludo, que nesse momento aparece em nono lugar, e o Guilherme Figueroa é o décimo colocado. Do 11º lugar em diante, nós temos os pilotos da categoria Challenge. Ipe Ferraiolo é o líder, tem 5 segundos de vantagem sobre o Edu Rocha Azevedo. Edu é o segundo colocado, com Alan Torres em terceiro, Johnny Freire em quarto, Rodolfo Meto em quinto, Carlos Ambrosio em sexto. Na 7ª posição, Daniel Schneider, Otávio Mesquita, que largou em último, já é o 8º na categoria Challenge. Marcelo Stallone é o 9º, Carlos Silveira é o 10º, Vitor Scheid é o 11º, Caê Coelho é o 12º, o Marcelo Santana é o 13º e o Luiz Arruda é o 14º colocado. Veja aí a pressão toda do Alan Torres para cima do Edu Rocha Azevedo. E agora você acompanha a vantagem que já tem o Tom Valle em relação ao Gui. E o Marcelo Franco sentiu que é o momento de partir para cima do Gui Afonso. Colocou por dentro. E vai ter troco, hein? Já teve. Que manobra sensacional do Gui Afonso para perder e logo em seguida ganhar de novo a vice-liderança da prova. Tom Valle agradece. Com certeza, o Gui foi super inteligente aí em fazer o X, né, na saída da curva. É, mas realmente o Marcelo está com um desempenho melhor. E aí já chegando para o S antes da curva zero, novamente o Marcelo, só que agora por fora. Né, é importante o Marcelo tentar uma ultrapassagem o quanto antes, né, para cima do Gui Afonso, para que ele consiga buscar o Tom. Né, e logo atrás vem o Rosser, né, que foi o vencedor da primeira etapa aqui no circuito de Catalunha. Vai ser uma disputa realmente bem interessante. O Ricardo Rossetti já tomou a 4ª posição do Fábio Viscardi. Você vê ali o carro número 88 do Rossetti à frente do 81 do Fábio Viscardi. E o Marcelo Franco, que vem para ser segundo colocado. Por enquanto, vai repetindo o resultado de ontem. Só que o Marcelo Franco completou a volta número 5, 6 segundos e 3 décimos atrás do líder Tom Valle. O Marcelo virou em 1,59,9 nessa volta, em que ele veio perdendo tempo ali disputando posição com o Gui Afonso. Acabou até havendo um toque entre eles. Olha o Rossetti, para cima do Gui Afonso. O Gui fecha a porta para ele, muito consciente também Ricardo Rossetti. Evita o toque, respeita a preferência de curva do Gui Afonso, que é o terceiro colocado. Na última volta o Marcelo Franco foi mais lento que o Tom Valle. Agora ele tem pista livre. Vem de novo o Rossetti para tentar a 3ª posição e é dele. Aí o Ricardo Rossetti cumprindo a curva 4. Já sai da 4, vai em direção a 5. Daqui a pouco tem uma frenagem forte. Eles vão encarar mais uma reta. Uma reta até longa, mas perto da reta dos boxes que temos aqui à frente. É uma reta bem curtinha, você acompanhando a 6ª volta do Porsche GT3 Cup Challenge Brasil. Etapa inédita em Barcelona, ao vivo aqui no Portal Terra. Agora, Luque, tanto o Marcelo Franco quanto o Ricardo Rosset com a pista limpa, né, a gente vai poder observar a performance deles para entender e ver se eles vão realmente conseguir, né, disputar a vitória ou se o Tom já abriu uma vantagem grande que não vai permitir aos dois chegarem nele. Enquanto você acompanha a imagem do Ipe Ferraiolo, nós compartilhamos com você agora há pouco o resultado parcial da prova. Não mencionamos o Sérgio Laganá, que é o 15º colocado na categoria Challenge. Veja aí, Ipe Ferraiolo e a vantagem dele sobre o Edu Rocha Azevedo. No complemento da volta, essa vantagem era de 6,8. Do Edu para o Alan Torres, nada. Do Alan para o Rodolfo Meto, que já é 4º colocado, nada também. Rodolfo Meto já passou pelo Johnny Freire. Tomou a 4ª posição e vai para cima desse aí, do Alan Torres, que volta à categoria nessa rodada dupla aqui em Barcelona. Alan Torres, que já havia se afastado do automobilismo para tratar da vida profissional, de volta à pista, foi 3º colocado ontem, vai repetindo por enquanto a 3ª posição na categoria Challenge. Importante nesse momento, Luque, o Alan colocar uma pressão maior do que a que ele está colocando no Eduardo, porque senão fica uma situação onde, né, o carro que está na frente já percebe que o carro que está atrás está a uma distância pequena, porém não consegue atacar. Então é importante o Alan realmente conseguir colocar uma pressão maior ainda para ou fazer com que o Eduardo cometa um pequeno erro que lhe permita ultrapassagem, ou que realmente ele consiga, numa freada, né, sair bem de uma curva anterior e numa freada conseguir ultrapassagem, porque já faz algumas voltas que eles estão aí nesse mesmo ritmo. Lá onde eu moro, a gente pode chamar isso que o Nonô propôs de pulo do gato. Veja Silvio de Barros com o carro número 5.
Silvio de Barros que vem atrás do Fábio Viscardi, vem atrás do líder do campeonato. O Silvio de Barros, número 5, e o Gui Afonso, número 4, são os pilotos que estreiam neste ano na categoria Cup, eles que vêm da Challenge. O Silvio, bicampeão da Challenge, inclusive, e daqui a pouco vai estar aqui no Terra também, comentando em VT, lógico, a prova de ontem da categoria Challenge. Gravamos ao vivo a prova para apresentar na íntegra para você daqui a pouquinho, logo depois dessa disputa que você acompanha no Portal Terra, às 8h43 da manhã do Domingo Brasileiro. Olha aí o Silvio de Barros partindo para cima do Fábio Viscardi, trazendo com ele Ricardo Batista. Bem discreto na corrida também o Ricardo Batista. Na última volta, ele tomou a sétima posição do Maurício Biri. Estamos lá com a Challenge do Rocha Azevedo, Alan Turris e Rodolfo Meto. Um pouco mais atrás o Johnny Freire, e entre eles ali está o Adalberto Batista, que é piloto da categoria Cup. Adalberto Batista que tem volta de desvantagem. Inclusive, como as duas categorias têm carros com números repetidos, é o caso, por exemplo, do 99, que o Alan Turris leva na Challenge e o Tom Valle, líder da prova, leva na Cup. Ou o número 10, que é do Carlos Silveira na Challenge e do Adalberto Batista na Cup. Ou do 88, que é desse aí, do Edu Rocha Azevedo na Challenge e é do Ricardo Rossetti na Cup. Como é que você faz a cronometragem se entender com essa coincidência de números? É muito simples. Transformamos todos os carros da categoria Challenge em carros de números centenários. O carro 88 virou 188, 99 virou 199, o 8 virou 108 e daí por diante, assim, temos uma conversa com lógica para efeito de cronometragem. Para você, você identifica pela cor. Número vermelho no para-brisa ou número sobre fundo vermelho na lateral do carro, categoria Challenge. Número branco no para-brisa ou sobre fundo branco na lateral do carro, categoria Cup. Fácil demais, hein, Nuno? É. Até a gente entende. É muito carro na pista, mas as disputas estão boas. A gente vê, né, no caso da categoria Cup, o Rodolfo Meto, que vem virando muito bem nas últimas voltas. Né, mas vale ressaltar a performance do Eduardo Rocha, que está conseguindo manter os dois atrás. E aí na categoria Cup a gente percebe, né, um rendimento de cerca de um segundo por volta mais rápido, tanto do Marcelo Franco quanto do José. Então é possível que eles tenham tempo, sim, de chegar no Tom Valle e fazer a disputa pelo primeiro lugar. Nesse momento nós vamos tendo a indicação de 10 minutos faltando para a abertura da última volta. Pela cronometragem oficial, existe uma diferença de 16 segundos. Opa, o Maurício Billy foi lá fora, quem saiu também? Daniel Paludo. Aí o Daniel Paludo, que era o nono colocado na corrida, atravessou, acabou saindo da pista também o Billy para evitar o toque. Passa por ali o Guilherme Figueroa ganhando a posição. Vamos ver de novo? Olha ali, vinha o Billy na tomada de curva. Não, lá atrás. Aqui é o Marcelo Franco trazendo o Ricardo Rossetti. Agora sim você tem lá o carro amarelo de Maurício Billy. Silvio de Barros, o Ricardo Batista. Quem rodou foi o Paludo. Na frenagem o Billy foi lá fora. Não perdeu tanto tempo assim. Perdeu um pouquinho de tempo, não perdeu nenhuma posição. Segue na disputa o Maurício Billy. Gui Afonso, Fábio Viscardi. Afonso já na quarta posição, Fábio Viscardi em quinto, esse aí é o Silvio de Barros, é o sexto. Traz a reboque no carro dele o atual campeão do Porsche GT3 Cup, Ricardo Batista. Ricardo Batista ainda tentando emplacar a primeira vitória dele na temporada 2013. Nós lembramos que em 2012, ano do segundo título dele, ele assumiu a liderança do campeonato só na sétima etapa e uma vez líder do campeonato é que foi vencer na oitava corrida pela primeira vez no ano, lá no Velocity, onde ele conquistou a primeira vitória dele na temporada 2012 e dali arrancou para o segundo título, ele que já tinha sido campeão em 2007. Uma boa disputa, você vê aí, né, dois protagonistas da categoria Cup em 2012 e dois protagonistas da categoria Challenge em 2012. Então mostra que a categoria Challenge realmente está formando bons pilotos para chegarem na Cup e disputarem de igual para igual com os melhores. Aqui na etapa de Barcelona nós tivemos as estreias do Luiz Arruda, que vem por enquanto na 14ª posição da Challenge, e também do Sérgio Laganá, piloto com experiência em Gran Turismo em várias categorias, que vem também conhecer o mundo do Porsche GT3 Challenge. O Nono chamou atenção para um detalhe interessantíssimo aqui. Enquanto você acompanha a disputa do quarto até o sétimo, o Marcelo Franco, que é o segundo colocado na prova, descontou só na última volta, só na volta número 8, meio segundo da vantagem do Tom Valle. Faltando 7 minutos e alguma coisa aí para o fim da corrida. Veja aí o Adalberto Batista, que vai tentando recuperar terreno, faz a ultrapassagem sobre o Rodolfo Meto. O Adalberto da categoria Cup, o Rodolfo da categoria Challenge. Agora vem o Adalberto para cima do Alan Turris.
E o do Rocha Azevedo pode ser bom negócio a presença do Adalberto Batista por ali. Ele que é segundo na categoria Challenge, precisa abrir vantagem em relação ao Alan Torres. Tá abrindo, inclusive. É, foi sim um bom negócio aí pro Eduardo. E ele conseguiu um pouco de refresco aí nessa disputa. E é muito importante agora ele manter a concentração para não permitir com que o Alan e o próprio Rodolfo Almeida cheguem nele. E o Adalberto tá rápido, né? Infelizmente acabou rodando no início. Me pareceu que algum outro carro rodou lá. E o Tom aí liderando com uma certa folga, mas pelos tempos realmente vai ser difícil segurar, né, caso ele não consiga melhorar um pouco. Nono, eu gosto de dar palpite, principalmente quando eu não conheço do assunto, vou dar um palpite agora. Nós vamos ter um fim de corrida de arrepiar na decisão da vitória nessa quarta etapa do Porsche GT3 Cup. Porque o seu Marcelo Franco, piloto do Rio de Janeiro, acaba de descontar mais 0,6 de segundo da vantagem do Tom Valle, que já começa a lidar com o tráfego. Veja aí, o Tom Valle, que vai fazendo ultrapassagem sobre o Sérgio Laganá, que é 15º colocado na Challenge. O Marcelo Franco já reduziu a vantagem de 3,8 para 3,2, faltando 6 minutos e 15 segundos para a abertura da última volta. Veja aí, os dois já na mesma imagem. Marcelo Franco vem piscando faróis, vem pedindo passagem para o Sérgio Laganá, que faz a tomada de curva. Pode ter complicado um pouquinho a vida do Marcelo Franco aí. E o problema do Marcelo Franco não é só alcançar o Tom Valle, não. Ele procura no espelho retrovisor, tá ali inteirinho, o carro número 88 do campeão de 2010, do Ricardo Rossetti, que voltou nesse ano ao Porsche GT3 Cup. É muito importante os dois não se atrapalharem aí, caso eles pensem em ganhar a corrida, né? Porque o Rossetti vem um pouquinho mais rápido que o Marcelo Franco, e caso eles comecem uma disputa agora pela segunda posição, o maior beneficiário vai ser realmente o Tom Valle, que vem fazendo, vamos destacar, um excelente trabalho, né, o líder da categoria Master, liderando, né, a corrida, né, e tem chance sim, né, uma coisa é chegar, outra coisa é ultrapassar também, e agora a gente vê aí uma disputa pela segunda posição que não ajuda nenhum dos dois. É tudo que o Tom Valle quer, até porque na volta número 10 que eles acabaram de completar, o Marcelo Franco foi 1 segundo e 1 décimo mais rápido que o Tom Valle. Começar a defender para qualquer um desses dois, para o Ricardo Rossetti ou para o Marcelo Franco, o caminho para a vitória passa por não disputarem a segunda posição agora. Nem sempre a matemática é uma ciência exata, Luiz Alberto Pandini. Aqui o Luiz Alberto Pandini, jornalista responsável por toda a comunicação da categoria, sabe tudo e mais um pouquinho de qualquer categoria que você perguntar, viu, Nuno? E lá atrás, uma hora que a gente viu um carro rodando, infelizmente foi o Alan Torres, que acabou, vinha fazendo uma excelente corrida na segunda posição, acabou rodando e perdendo várias posições. Agora é o Rodolfo Almeida que vai tentar colocar uma pressão em cima do Eduardo Rocha Azevedo. Olha aí o Alan Torres como vem agora à frente do Carlos Silveira, acabou bloqueando ali a tentativa de ultrapassagem do Silveira. Esse é o líder da categoria Challenge, o Ibe Ferraiolo. Vamos buscar para você o Alan Torres, está lá na 8ª posição da categoria Challenge. Fica fora, inclusive, da zona de pódio nesse momento da corrida. Faltando aí um pouco mais de 4 minutos para a abertura da última volta. Eu falava antes, no momento em que tivemos alguma ocorrência extraordinária de pista, existe uma pequena diferença entre a informação que nos chega da cronometragem e a informação que nos é disponibilizada para efeito de geração de caracteres. Isso pode ter alguma influência lá na hora de abrirmos a última volta. Mas não vamos sofrer antes da hora. Daqui a pouco a gente coloca você, internauta conectado ao Porsche GT3Cup.com.br, também conectado ao Portal Terra, ao par de toda a situação, enquanto o Tom Valle já aponta na reta para completar a 11ª volta. Passa o Tom. 1,57,3 o tempo de volta dele. Já passa o Ricardo Rossetti na segunda posição. 1,57,9. Perdeu tempo, mas ganhou a segunda posição. 3,2. Separando o Tom Valle do Ricardo Rossetti, Marcelo Franco passa em terceiro, Fábio Viscardi e Ricardo Batista são quarto e quinto agora. Gui Afonso perdendo posições ao sexto. Silvio de Barros é o sétimo, Maurício Billy é o oitavo colocado. Você acompanhando o trabalho de Tom Freitas Valle, que é o líder da prova. Esse aí é o Edu Rocha Azevedo, segundo na categoria Challenge. Os 10 primeiros colocados são os pilotos da categoria Cup. O Adalberto Batista, também piloto da Cup, tem volta de desvantagem por conta daquela saída de pista logo no início da corrida. Não aparece no grupo dos 25 primeiros colocados que nos são mostrados aqui pela cronometragem. E nessa arte, olha que bacana, você acompanha a evolução dos pilotos da Challenge em relação ao grid de largada. O Ibe Ferraiolo largou em primeiro, está em primeiro, não ganhou posição nenhuma. O Edu Rocha Azevedo também não. Rodolfo Meto, que é o terceiro colocado, largou em 15º
entre os pilotos da Challenge. Por isso ganhou 12 posições e Otávio Mesquita, que largou lá em 17º, já é o quinto colocado, já ganhando também 12 posições. Johnny Freire largou em quarto, continua em quarto, saldo zero para ele, o mesmo acontecendo com o Carlos Ambrosio na sexta posição. Alan Torres, por enquanto, tem o maior prejuízo dessa conta toda aí, perdendo 5 posições por conta da rodada que o Nuno Figueiredo viu e que eu não vi. Acontece, viu? Otávio Mesquita tá aí na tela para você. Partiu da última posição, é o 15º na geral, é o 5º na categoria Challenge. Otávio Mesquita ontem completou 100 participações no Porsche GT3 Brasil. 100 corridas disputadas entre as categorias Cup e Challenge. Quer saber como foi a corrida, a 100ª corrida do Otávio Mesquita? Daqui a pouquinho, aqui no Portal Terra, você acompanha o VT na íntegra da terceira etapa do Porsche GT3 Challenge Brasil. Passa o Tom Valle completando 12 voltas. Passa também o Ricardo Rossetti. Passa o Marcelo Franco. Do Rossetti para o Franco, 0,6 segundos. Do Tom Valle para o Rossetti, 3,1. Aquela disputa, Nono, entre esses dois aí, entre o Rossetti e o Marcelo Franco, pode ter determinado uma eventual vitória do Tom Valle. Olha, Luke, eu vou te dizer que essa disputa e a performance do Tom, ele realmente está fazendo uma corrida fantástica, está conseguindo ter uma performance agora no final da prova, no mesmo ritmo que o Ricardo Rosset, que foi o vencedor ontem, e que o Marcelo Franco foi o segundo colocado. Então vai ser difícil tirar essa corrida dele. O Sérgio Sestaro vai perguntando aqui pelo Twitter, @PorscheGT3Cup, se não existe o risco das duas categorias se embaralharem com o grid conjunto. Não existe o risco, eu diria que é uma dádiva que nós temos de ter os pilotos das duas categorias disputando posições na pista de Barcelona. Veja aí, o Fábio Viscardi, líder do campeonato, e o Ricardo Batista, campeão de 2012. Eles disputam a quarta posição. Os carros têm o mesmo layout, claro que são companheiros de equipe. Todos os pilotos que estão na pista são companheiros de equipe, já que a Denner Motorsport, coordenada pelo Denner Pires, pelo Douglas Pires, é a equipe que responde pela preparação, pela manutenção de todos os carros do Porsche GT3 Cup Challenge Brasil. Você vê mais ao fundo ali o Gui Afonso com o carro número 4. Foi pole position, ocupa nesse momento a 6ª posição. Vem à frente do Silvio de Barros, que é o 7º colocado. E o Ricardo Batista vai abrindo temporada de caça ao Fábio Viscardi. Já já eles vêm para a abertura da última volta de prova. Fábio Viscardi vai se mantendo à frente. Não por muito tempo, não por muito tempo. Foi um pouquinho além da zebra, foi o suficiente para Ricardo Batista encontrar o espaço e assumir a 4ª posição. Aí está o Ricardo Batista agora em 4º. Viscardi é o 5º, Gui Afonso é o 6º. Silvio de Barros é o 7º. Tom Valle, com esse resultado, vai assumindo a liderança do campeonato. Ele abre a última volta. Tom Freitas Valle vai acelerando pela última vez pelo traçado de 4.655 metros do Autódromo de Barcelona, no Circuito de Catalunha. Aí estão o Ricardo Batista agora em 4º, o Fábio Viscardi em 5º. Passa também o Gui Afonso em 6º, o Silvio de Barros em 7º, Maurício Billy em 8º. Quem é que vai abrir a última volta na liderança da categoria Challenge? Senhor Tom Freitas Valle é o líder geral, é o líder da categoria Cup. Ele já vem se dirigindo para a curva número 4. Uma curva tomada à direita, uma parabólica de contorno lento, um contorno que exige um pouquinho de manha. Veja aí o carro do Daniel Paludo, que ocupa a 10ª posição, e logo atrás dele vai aparecer o líder da categoria Challenge, o Ipe Ferraiolo. Já passou o Ipe Ferraiolo também, abrindo a volta número 14. Tom Valle na categoria Cup, Ipe Ferraiolo na categoria Challenge. Eles são os líderes da prova. Você vai com a imagem de Daniel Paludo, 10º colocado na prova. Esse é Rodolfo Meto, é o 3º da categoria Challenge. Rodolfo Meto do carro número 8. Atrás dele vem o Johnny Freire, que é o 4º. Um pouquinho mais lá ao fundo com o carro preto e laranja, Otávio Mesquita, 5º colocado. Ali o Johnny Freire fazendo uma corrida tranquila também para ser o 4º colocado. Você tem aí Luiz Arruda, o Sérgio Laganá e o Ipe Ferraiolo, que é o líder da categoria Challenge também, a menos de uma volta de mais uma vitória. O Ipe ganhou uma corrida lá em Portugal. O Ipe ganhou a corrida de ontem da Challenge aqui em Barcelona e vai fazendo dobradinha na etapa espanhola. Aí o Tom Valle já ganhando o último trecho da pista. Vem para mais uma vitória, Tom Valle, que já venceu no Brasil, que já venceu em Portugal. Vai comemorando vitória agora também na Espanha. Vai vencendo na categoria Cup, vai vencendo também na categoria Master. O Tom Freitas Valle, que já vai se preparando para tomar a curva da vitória. Nesse instante, para ele, mais curva da vitória do que nunca. Já temos bandeira quadriculada branca e preta posicionada, e ela tremula para Tom Freitas Valle, o vencedor da 4ª etapa do Porsche GT3 Cup.
passa o Ricardo Rossetti comemorando na segunda posição. Quem é que foi? Silvio de Barros. Na última volta, o Silvio de Barros e o Maurício Billy acabaram se estranhando. Na última curva, o Gui Afonso também ficou naquela confusão ali. Veja o Ipe Ferraiolo, que também já vem se preparando para comemorar mais uma vitória. Tom Valle vence na categoria canto. Já passou em quarto o Ricardo Batista, em quinto o Fábio Viscardi, em sexto o Maurício Billy. O Ipe Ferraiolo fica ali em meio ao tráfego da categoria Challenge. À frente dele estão o Luiz Arruda e o Sérgio Laganá. Ele vem com calma, ele tem vantagem para isso. Na última volta tinha 8 segundos e meio de vantagem. Agora sim, já tomando a curva da vitória. Para comemorar pela terceira vez em 4 corridas. Uma vitória na categoria Challenge na temporada 2013. Aí o zigue-zague que já vai virando marca registrada de Luiz Felipe Ferraiolo. Ipe Ferraiolo pela terceira vez no ano. Em primeiro lugar na categoria Challenge. Passa em segundo Edu Rocha Azevedo. Em terceiro Rodolfo Meto. Quem é o quarto? É o Johnny Freire. Vai passar na quinta posição o Otávio Mesquita. Será que vai? Cadê? Já passou. É o quinto colocado Otávio Mesquita. Temos mais um lugar no pódio. Quem é que fica com ele? Tá aí o Carlos Ambrosio, bastante pressionado pelo Marcelo Stallone. Olha o que aconteceu lá na última volta. O Gui tentou mergulhar para cima do Silvio. Não sobrou espaço para todo mundo. A lei da física só não é mais implacável que a lei de Murphy, por isso os dois acabaram fora da disputa. Você viu passando por ali o Maurício Billy, Tom Valle, Ricardo Rossetti, Marcelo Franco, Ricardo Batista, Fábio Viscardi e Maurício Billy vão compor o pódio da categoria Cup. Silvio de Barros é o sétimo, Gui Afonso é o oitavo, Guilherme Figueiredo é o nono e Daniel Paludo é o décimo colocado. No pódio da Challenge, nós vamos ter Daniel Paludo. Que Daniel Paludo nada. Vamos ter o Ipe Ferraiolo, primeiro colocado. Edu Rocha Azevedo, segundo. Rodolfo Meto, terceiro. Johnny Freire, em quarto. Otávio Mesquita, em quinto. E Carlos Ambrosio, em sexto. Em sétimo, Marcelo Stallone. Em oitavo, Alan Turris. Em nono, Carlos Silveira. Em décimo, Daniel Schneider. Em décimo primeiro, Vitor Scheid. O décimo segundo foi o Caê Coelho. O décimo terceiro, Marcelo Santana. O décimo quarto, Luiz Arruda. E o décimo quinto na Challenge, o Sérgio Laganá. Corridinha movimentada, corridinha boa, Nono. Com certeza, Luke. Eu acho que assim, o Tom mostrou realmente uma qualidade muito grande, né? Conseguiu segurar aí tanto o Ricardo Rossé quanto o Marcelo Franco, que se destacaram desde o início dos treinos. Então está de parabéns, é uma excelente corrida e mostra que o campeonato da categoria Cup está mais aberto do que o que a gente imaginava. Né? Ainda se tem pilotos como o Marcel Visconde, que não pode estar aqui com a gente. Então eu tenho certeza que você vai ter no mínimo aí 8 pilotos que vão estar brigando aí pelo título da temporada. Não precisa ir muito longe, basta você considerar que já tivemos 4 corridas da Cup e já tivemos 3 pilotos na liderança. O Ricardo Rossetti, o Fábio Viscardi e agora o Tom Valle na liderança do campeonato. Tom Valle, que é líder invicto também da categoria Master, ganhou as 4 corridas da categoria Master. Pela Master, aqui em Barcelona, primeiro lugar para Tom Valle, segundo para Maurício Billy. Terceiro para o Gui Afonso, na quarta posição o Guilherme Figueiredo. Beto Posses, que também poderia ter lugar no pódio da Master, acabou não participando da corrida. Veja aí a festa de Ipe Ferraiolo pela vitória. Ipe Ferraiolo, terceira dele em 4 corridas. Olha aí o Tom Valle, tranquilo, vai recebendo os cumprimentos ali do Marcelo Franco. Mais uma vez Tom Freitas Valle no topo do pódio. Ano passado ele ganhou a primeira corrida no Algarve. Este ano a viagem à Europa pelo calendário do Porsche GT3 Brasil também não passou em branco, além das vitórias na categoria Master, vai vencendo na geral aqui em Barcelona. E você acompanha a chegada de Ipe Ferraiolo aos boxes, o vencedor da Challenge. Não esqueça, daqui a pouquinho nós vamos acompanhar aqui no Terra os VTs na íntegra das 2 corridas que tivemos ontem, uma da categoria Cup e uma da categoria Challenge. Ontem uma corrida para cada grid. E logo em seguida, na programação aqui de Barcelona, tivemos essa corrida conjunta que você acompanhou ao vivo aqui no Terra. Veja aí, o Ipe Ferraiolo já chegando aos boxes. O pessoal da Denner Motorsport ali já dando todo o suporte para o piloto. Os pilotos da categoria Cup já vão se dirigindo aqui para a festa do pódio. Vamos para o pódio da categoria Cup, logo em seguida o pódio da categoria Master e depois o pódio da Challenge. Vamos fazer o seguinte, vamos acompanhar juntos a festa do pódio ao vivo aqui de Barcelona, quando são 9:02 da manhã pelo horário de Brasília, 14:02 pelo horário aqui da Espanha. Os carros todos vão sendo posicionados ali em frente ao pódio. Falando da categoria Challenge, Luke, a gente tem que realmente destacar a performance do Ipe, né? Se eu não me engano, ele dominou absolutamente todos os treinos, a tomada e as 2 corridas. Então, tá de parabéns.
Se ele manter esse nível, né, nas próximas etapas, talvez seja realmente muito difícil tirar o campeonato dele. Mas também temos que destacar aí, né, as duas provas do Eduardo Rocha Azevedo, dois segundos lugares importantes para o campeonato. Né, a corrida do Johnny Freire, né, duas corridas consistentes, né, somando ponto. O Rodolfo Ometo, que largou bem atrás nessa segunda corrida aqui em Barcelona e teve uma boa recuperação. Carlinhos Ambrosio, Marcelo Stallone, uma pena, sim, o Alan Torres, que vinha numa boa corrida, acabou perdendo, rodando e caindo um pouco para trás. Aí é aquele momento em que, se deixar, os pilotos ficam até quarta-feira conversando. Enquanto isso, vamos confirmar para você o resultado desta quarta etapa. Aí está na categoria Cup. Tom Valle é o primeiro colocado, com o Ricardo Rossetti em segundo, com o Marcelo Franco em terceiro, Ricardo Batista é o quarto, Fábio Viscardi é o quinto, Maurício Billy o sexto. Esses seis vêm para a festa do pódio. Silvio de Barros é o sétimo, Gui Afonso em oitavo, o Guilherme Figueiredo em nono e o Daniel Paludo na décima posição. Vamos também com o resultado da categoria Challenge. Tem pronto pra gente? Coloca na tela. Ipe Ferraiolo vencendo mais uma vez, com o Edu Rocha Azevedo em segundo, com o Rodolfo Meto em terceiro, com o Johnny Freire em quarto, Otávio Mesquita em quinto e Carlos Ambrosio em sexto. Todos eles também vão pro pódio. O Marcelo Stallone é o sétimo colocado, passou colado na traseira do carro do Carlinhos Ambrosio aqui na linha de chegada. O Alan Torres, oitavo colocado, acabou rodando quando era terceiro. Carlos Silveira é o nono e o Daniel Moraes Schneider é o décimo colocado. Pela categoria Master, já confirmamos para você, Tom Valle foi o primeiro, com Maurício Billy em segundo, o Gui Afonso em terceiro e o Guilherme Figueroa na quarta posição. Por enquanto, não temos nenhum piloto no pódio. Cadê os pilotos da categoria Cup? Vamos compartilhando o áudio lá com os pilotos também, para que eles possam se dirigir aqui ao pódio, para que tenhamos a premiação aos primeiros colocados. Você vai observar um momento muito bacana daqui a pouco, quando voltarmos ao pódio. Olha aí, se essa imagem abrir um pouquinho, você vai observar que temos só bandeiras brasileiras ali acima do pódio. Claro, só há pilotos brasileiros disputando o Porsche GT3 Cup Challenge Brasil, mas foi muito bem sacada essa também da distribuição de bandeiras ali, a bandeira do Brasil tremulando aqui em Barcelona. Em relação à última volta da corrida, vamos ver, vamos esperar para ver se os comissários tomam alguma decisão em relação àquele incidente, né, entre o Gui Afonso e o Silvio Barros, faltando três curvas. Né, houve um toque entre eles e os dois carros acabaram rodando, né, e o Maurício Billy, que vinha atrás, aproveitou muito bem dessa oportunidade e acabou conseguindo chegar na sexta colocação. E os pilotos, enfim, chegando ao pódio. Veja ali, já está o Ricardo Rossetti no degrau do segundo colocado, o Marcelo Franco, opa, um pouquinho mais para lá, Marcelo Franco, isso, é o terceiro colocado na prova. O Maurício Billy já está por ali também, ele vai para o pódio daqui a pouquinho. Na categoria Master, chegou o vencedor, chegou o Tom Freitas Valle para tomar o degrau mais alto do pódio. Ali o Billy, na sexta posição. Tá faltando alguém? Tá faltando ninguém. Tá faltando ninguém, então nós vamos começando a festa do pódio. O Ricardo Batista tá por ali também, então nós vamos começando a premiação. Tem troféu pro sexto colocado? A premiação pro Maurício Billy. Maurício Billy recebendo o seu troféu ali do representante da Yokohama, que é a nossa fornecedora de pneus. Tem troféu também para o quinto colocado. Agora não é mais líder do campeonato, mas vem mais vivo do que nunca. O Fábio Viscardi. Está ali na extrema direita da imagem para você, Fábio Viscardi, recebendo o troféu, mais um para a coleção dele. Está extensa essa coleção. Quinto colocado, Fabinho Viscardi, o atual campeão. Quarto colocado na prova, vai recebendo também a sua premiação, Ricardo Batista. Ali com o boné invertido, Ricardo Batista, todo cheio de estilo. Mais um pódio também no cartel do representante do Rio de Janeiro. Nós vamos trazendo a premiação ao terceiro colocado na etapa, Marcelo Franco, recebendo também a premiação do representante da Yokohama, Marcelo Franco. Segundo colocado, campeão de 2010, voltou e voltou com tudo. A categoria também vai recebendo o seu troféu, Ricardo Rossetti. O Ricardo também premiado ali pela equipe Yokohama, segundo colocado na prova. E o troféu mais cobiçado desta etapa, ele que venceu em seu terceiro país diferente. Já tinha vencido no Brasil, já tinha vencido em Portugal, agora na Espanha.
Tom Freitas Vale. Tom Vale, Ricardo Rossetti, Marcelo Franco, Ricardo Batista, Fábio Viscardi, Maurício Billy, todos os pilotos com os seus troféus ao alto. Tom Vale, Ricardo Rossetti, Marcelo Franco, Ricardo Batista, Fábio Viscardi, Maurício Billy, eles vão para a festa do champanhe. Ontem o pessoal economizou um pouquinho na festa do champanhe e todo mundo ia precisar do macacão sequinho para a corrida de hoje. Agora não tem desculpa. O Fábio Viscardi veio parar quase aqui no nosso colo. Se não tivesse a janela aqui, o Fábio Viscardi sentava no colo do Nonô para fugir do banho de champanhe. Aí a imagem que já é tão característica. A imagem já tradicional da celebração no pódio. Realmente, Luke, é um privilégio para esses pilotos estarem correndo aqui nesse circuito e um privilégio maior ainda é estar no pódio com essa bandeira do Brasil, né, em cima deles. Então, a categoria está de parabéns por ter realizado esse evento aqui, né, um esforço gigante, né, de toda a equipe do Denner, né, então realmente de todos os mecânicos, engenheiros, equipe do Denner estão de parabéns. Dois desses pilotos vão ficar no pódio, o Tom Vale e o Maurício Billy. Já ficam no pódio, não precisam nem voltar. E nós vamos chamando ao pódio também o Gui Afonso e o Guilherme Figueroa para que tenhamos a premiação da categoria Master. O Tom Vale ainda está por ali, já volta para ocupar o primeiro lugar, o primeiro degrau do pódio. O pessoal está querendo ir embora, ninguém está querendo o troféu, é isso, Tom? Olha só, nós vamos seguindo com a programação de pista do Espírito de Montjuïc. Nesse momento nós temos na pista... Agora é um desfile de carros clássicos. Daqui a pouquinho nós vamos para a prova. Nossa, Nonô, essa aqui. E você estava junto ontem, você não pode nem me desmentir. Acompanhamos ontem, vai ter daqui a pouquinho de novo aqui em Barcelona a prova de Fórmula 1 do FIA F1 Historic. Os carros que marcaram a época na Fórmula 1 na década de 70 e na década de 80. E daqui a pouco mais uma largada aqui para levar o público de Barcelona ao delírio. Os pilotos da categoria Master já vão chegando ao pódio para a premiação. Então vamos lá, vamos à premiação da categoria Master. O quarto colocado foi Guilherme Figueroa. Aí a Yokohama comandando a premiação, o Guilherme Figueroa na terceira posição. Ele foi o pole position da etapa. Gui Afonso! Cadê o troféu do Gui Afonso? Tá chegando ali o troféu, mais um para a galeria do Gui Afonso. O segundo colocado na etapa da categoria Master aqui em Barcelona foi Maurício Billy. Aí a premiação sendo feita para o Maurício Billy e a categoria Master também tem líder. Ele é líder da categoria Cup, ele é o líder do campeonato na categoria Master. Ele vai levando mais um troféu, Tom Freitas Vale. Vai recebendo o troféu ali das mãos do Denner Pires, que é o diretor-geral do Porsche GT3 Cup Challenge Brasil. Tom Vale, Maurício Billy, Gui Afonso e Guilherme Figueroa. Vamos lá, pilotos. Troféus ao alto. Mais uma vitória de Tom Vale na categoria Master. Eles vão de novo para a festa do champanhe. O pessoal da equipe de produção de vídeo aqui não escapou, não. Henrique Cardoso já saiu dali também encharcado de champanhe. Mas ele já vai voltar, nós vamos também para o pódio da categoria Challenge. Depois dessa festa da rapaziada da Master, onde estão os pilotos da categoria Challenge? O Edu Rocha Azevedo já está por ali. Já vem na contramão ali no acesso ao pódio. Tá certo, já vai ganhando o degrau dele. Eduardo Rocha Azevedo que foi o segundo colocado. Está ali o Otávio Mesquita que é o quinto colocado na prova. Cadê o vencedor, Ipe Ferraiolo? Cadê o Johnny Freire, que foi o quarto colocado? Cadê o Rodolfo Ometo, que foi o terceiro? Veja aí os exemplares clássicos, os exemplares da belíssima família Porsche, que vão também integrando a programação do Espírito de Montjuïc. Aqui no Autódromo de Barcelona vai ter muito mais ainda. O desfile organizado pela Porsche... aqui na pista de Barcelona. Daqui a pouco vamos ter aquela corrida de carros históricos de Fórmula 1, como mencionamos instantes atrás. Veja aí. Aqui à nossa frente, exatamente agora,
vão passando os exemplares clássicos da família Porsche. Olha só, na imagem para você, tá todo mundo no pódio, então vamos lá. Os pilotos no pódio, Nono, veja que momento bacana. Vão aplaudindo os participantes do desfile de exemplares Porsche. Primeiro os exemplares clássicos passando aqui à nossa frente. Mas vamos lá, vamos à premiação aos 6 primeiros colocados. O troféu de sexto lugar vai para as mãos do Carlinhos Ambrosio. Já recebeu. Otávio Mesquita vai recebendo o troféu de quinto lugar. O pódio foi mais rápido que a gente hoje, Nono. Tem troféu para o quarto colocado também? Então vamos lá, o troféu de Johnny Freire. Ali o Denner entregando o troféu do quarto colocado do Johnny Freire. Belíssima corrida de recuperação, valendo posição de pódio, valendo o terceiro lugar. Enquanto o Denner ali vai estendendo o cumprimento dele a todos os pilotos da Challenge no pódio. Cadê o troféu do Rodolfo Mento? Terceiro colocado, Rodolfo Mento Rolim. Largou lá do fim do grid, Rodolfo Mento, para ser terceiro colocado. Segundo colocado, liderou a prova, foi um leão na corrida também. Vai recebendo o seu troféu nesse momento, Eduardo Rocha Azevedo. Poderia ter estendido a 4 países a lista de palcos das vitórias dele. Faltou pouco. E mais uma vez, o troféu da vitória na categoria Challenge vai para as mãos do líder do campeonato, claro, Ipe Ferraiolo. Com coroa de louros e tudo mais. Tá aí o Ipe Ferraiolo pela terceira vez no ano comemorando uma vitória na categoria Challenge. Vamos lá, os 6 primeiros colocados. Ipe Ferraiolo, Edu Rocha Azevedo, Rodolfo Mento, Johnny Freire, Otávio Mesquita e Carlinhos Ambrosio. Pilotos, troféus ao alto. O Otávio Mesquita já correu aqui por trás do pódio, fugiu da festa do champanhe, Otávio Mesquita. Os pilotos vão celebrando ali no pódio. Enquanto isso, a gente vai fazendo o seguinte: vamos confirmar para você como ficou o campeonato depois das provas aqui em Barcelona. Coloca no ar pra gente, por favor. Vamos conferindo a classificação do campeonato primeiro na categoria Cup. Nono, eu falei que o Tom Valle era líder do campeonato, mas é o Fábio Viscardi quem se mantém na primeira posição com 54 pontos. O Tom Valle aparecendo aqui com 46, o Ricardo Rossetti com 44. Nós temos essa pontuação do campeonato, Nono, é a mesma de ontem, não é não? É a mesma pontuação de ontem. E lembro até que Ricardo Rossetti tinha 44 pontos. Eu disse 41, visualizei errado. Estava um pouco longe do monitor. Então esquece essa classificação de campeonato aí. Já já a gente traz a classificação atualizada para você. Você acompanhando a classificação do campeonato depois da terceira corrida que foi disputada ontem.